vai position gere. Nu mes niu jerian. Kocher tian. Saiam do caminho! Após. Sana, Miriad, Bin! Binem, e meia Bhanan! Idioti! E lavni nudi, mosti morias para skevasma da tu danestin. Saiam do caminho! Nunes hede! Vi você naquela corrida mês passado, quando cinco bichos bateram na curva! Sim, foi uma corrida incrível. Seus cavalos parecem tão fortes e lustrosos. Como escolheu eles? Aí eu falei, não é o seu porco que me refiro, é a sua mulher. Oh, oh. Bayek! Nossa, já faz o quê? Uma década? Mais? Você deixou Siwa há bastante tempo, hã? E deixou também o seu nome? Tive que deixar. Cláridas é um nome melhor para o hipódromo. Lembra dos cavalos que montávamos em Siwa? Aqueles pangarés. Pensei que você nunca iria embora de lá. Ah, Siwa. Pequena, pobre e feia. Sua única beleza era a Aya. O lugar mudou muito? E ela? Tudo muda. As pessoas também. Ah, preciso de mais uma. Licença, Neb. Ouvi o Cláridas dizer que vocês montavam juntos. Meu pai, ele patrocina os Verdes. E estamos atrás de um bom corredor. Só vim aqui para beber e para esquecer. Deixa ele, Nikias. Esta noite temos homens de verdade bebendo. Venha, Bayek. Vou te mostrar uma coisa inspiradora.
Para onde está me levando, Senefer? Poxa, Cláridas. Não sou mais Senefer faz anos. Kerav, Neon, via! Tem tudo este! Ah! Por que você mudou o seu nome? Para se dar bem no hipódromo, é preciso ser bem visto pelas casas gregas. Ou seja, um nome grego. Você abandonou seu nome, sua terra. Siuá não era nada para mim. Alto! Siuá não era nada para mim. Os gregos podem nos desprezar, mas que se danem. Eu como e bebo bem com o que ganho. Não tenho ambição de correr no hipódromo. Você? Não, nunca. Eles torcem por mim. E você precisaria de um patrocinador, uma biga de verdade. Mas o Ícaro? Esse era um herói. Sabia que ele venceu 1000 corridas? E sobreviveu a 2000? Veja como amavam Ícaro. Você adotou os deuses deles também? Ai! Os nossos nunca fizeram nada por mim. Teve sorte que fui embora. Se tivesse ficado, Aia seria minha. Você é um bêbado e um babaca. Eu tive que abrir mão de muita coisa. Ah, o mundo é cruel. Você sempre me desprezou em Siuá. Você se achava melhor. Eu nunca. Tanto faz. Já achei minha fama. A que custo? Abandonou sua casa, seu nome e seus deuses. Você escolheu isso. E agora não me falta nem dinheiro, nem mulheres. Você sempre quis glória. Mas nem todos querem isso. E você só queria a Aia e o pequeno Bayek. O que te fez abandonar o seu sonho? Chega! Está vivo? Você tá velho. Hora de eu afogar a cabeça. A cerveja é mais forte que você. Pelo santo Dionísio, sobre o que você falou com Nikias ontem à noite? Nikias? Quem? Não se faça de bobo, eu te vi! Hein? Você acha que o pai dele vai simplesmente te aceitar na equipe dos Verdes? Acha mesmo que pode entrar na pista e ganhar corrida sem treinar, sem habilidade? Vá se danar! Talvez eu devesse procurar esse Nikias e ouvir a oferta dele. Se você pode ganhar, Cláridas, não deve ser difícil. Melhor você ir rezar antes. Vai precisar de toda a sorte possível para sobreviver no hipódromo. Os deuses vão assistir e decidir. Você tem seus deuses e eu os meus. Veremos quem sai coberto de glória. A conversa acabou. Que os deuses te julguem no hipódromo. Saiam da frente! Por que os deuses são tão cruéis? Por que fizeram isso com você?
E Icarus também se foi. Nebet, que tristeza te aflige? Viemos para rezar pelo Ícaro, para fazer uma oferenda, para a vitória dele também na próxima vida. Mas... Devagar. Eu estou ouvindo. Bandidos azuis apareceram. Riram da nossa tristeza. E meu filho Halius cuspiu na cara deles. E então eles bateram nele. Mataram ele. Depois roubaram um busto do Ícaro e fugiram. E agora, meu filho mais novo Icarus correu para a costa, indo atrás desses demônios azuis. Eu temo que ele se vá para junto do irmão. Viemos em luto pelo nosso herói. E agora minha família está destruída. Imploro, Medjay, salve meu último filho. Por favor, não deixe ele morrer. Volte para casa. Tente descansar. Eu vou atrás dele e em breve vocês estarão juntos. Vão atacar sem perguntar aqui. Somos dois. Vamos ver qualquer perigo. Fique quieto. Estou tentando te levar para sua mãe. Vamos para casa. Espere, Medjay. Esses canalhas roubaram um busto do Ícaro que a minha mãe preparou para o grande memorial dos cocheiros. Eles macularam o busto, jogando ele no rio para amaldiçoar os corredores dos verdes. Precisamos dele. Vamos voltar para sua mãe primeiro. Não.
Você tem que achar o busto antes que ele suma de vez. Ou a minha mãe vai viver em desespero. Eu faria isso, mas estou fraco demais. Por favor, ache o busto do Ícaro para levarmos ele também. Tudo bem, espere aqui. Até na morte você aquece o coração deles, Ícaro. Vamos te levar para o seu lugar. Medjay, você salvou o meu filho. Serei eternamente grata a você. Não, mãe. O Medjay me salvou e também recuperou o busto do Ícaro. Medjay, você é mesmo uma bênção enviada pelos deuses. Vamos fazer uma oferenda ao Ícaro e aos verdes em seu nome. Isso não vai ser preciso. Mas se faz questão, faça a oferenda para o meu filho. Eu adoraria ter mostrado para ele o espetáculo do hipódromo. Vamos para casa, mãe. Temos que começar os preparativos do funeral do meu irmão. Sim, você tem razão. Pelo menos ele está feliz que o busto do Ícaro foi recuperado. Mais gente louca. Você aí, pare. Melhor eu não ser visto nesta área. Ei, ei. Oh, aí está você. Isso! Socorro! Vou arrancar suas tripas! O quê?
bilhete. Eu não esperava te ver aqui. É um belo lugar. Sim, tivemos sorte. O pai cria cavalos e eles ganharam muitas corridas. Falei com ele sobre nossa conversa. E o que você disse? Pouca coisa. Disse que você corre e que conhece bem o Cláridas. É. Bem até demais. Vem, ele vai adorar te conhecer. Ela não é linda? Olhos claros, galope impecável. Ei, ela quer vencer. Você parece entender algo de cavalos? Nikias, quem é seu amigo? Pai, esse é o Bayek. Ele já correu com os Cláridas. Meu pai, Filócrates de Canopo. Filho de Temístocles de Canopo. Cresceu com Cláridas. Vamos ver como você corre, Bayek. Nikias, fique perto. Talvez você aprenda algo. É Bay... certo. Siwa tem uma pista grande para a corrida? Não. É um vilarejo pequeno. Mas tínhamos beagles. Um legado do... Um legado do velho reino e dos faraós. Inveja essa liberdade. Quando foi que competiu com o Cláridas? Já faz tempo. Ele ainda tinha outro nome. Cuidado! Segure bem as rédeas! Olhe as estátuas! Ícaro era um verdadeiro mestre das corridas. Alguém que Cláridas espera alcançar. Meu pai amava o Ícaro. Ele era o favorito entre os corredores. Vamos mostrar o seu talento ao meu pai. Nem parece fazer esforço. Você nasceu pra isso. Se você correr pelos verdes, tenho certeza que vamos vencer no hipódromo. Você nasceu pra isso. Nem parece fazer esforço. Rápido, Bike, rápido. Que velocidade. O que aconteceu? Tem algo errado. Pai! Depressa, Bayek! Nikias! Ladrões de cavalo! Aqui! Mas quanta audácia! Ela é minha égua mais vencedora. Eu preciso dela. Não vamos te decepcionar, pai. Vamos, homens! Esses ladrões de merda não podem se safar assim. A honra dos verdes depende disso. Pelos verdes! Uou! Tu, Renet! Fiquem de olhos abertos. Aquela égua é mais importante pro pai do que... do que todos os cavalos. Por Filócrates! Por Saganaki! Devemos estar chegando. Por Ícaro, pelos verdes. Pelos verdes! Enquanto será que eles estão? Não se preocupe. Temos o Medjay aqui. Vai dar tudo certo.
Quem são esses bandidos? Canalhas trabalhando para os azuis, sem dúvida. Já ouviu falar sobre os grandes famintos? Quem são eles? Bandidos do sul. Acho que montam hipopótamos. Como? Isso é sério? Foi o que eu ouvi. Me consigo um tempo. Preciso fugir. Devo tomar cuidado agora. Ah!
seu merda aqui! Eia! Foi o que eu ouvi? Serapis, você conseguiu? Não acredito! Tinha certeza de que nunca veria Saganaki ou meu filho de novo. Eu cuidei dos bandidos que roubaram ela. Creio que roubaram a Saganaki à mando dos seus rivais azuis. Malditos azuis! Temos que ganhar deles na corrida. Mostrar a eles o que é vergonha e humilhação. Espero você de verde na corrida, Barret. Vou dar o meu melhor. Thank you.